Oito barras de pasta base de substância semelhante a crack foram apreendidas na tarde de hoje em Governador Valadares. O caso chamou atenção pelo fato do conduzido não ter passagem pelo crime de tráfico de drogas. A quantidade passava dos 7 quilos. Segundo a PM, o entorpecente é pasta base de crack, apreendida pelos militares do Grupo Especial de Policiamento em Áreas de Risco, no bairro Jardim IP, em Governador Valadares. Além da droga, uma escopeta calibre 12, munições da mesma arma, um celular e balanças foram recolhidas pelos policiais. O sargento da PM Leandro Nascimento coordenou a ação e conta como chegaram ao endereço em que os materiais estavam escondidos. Nós recebemos denúncia anônima de que tinha um indivíduo guardando grande quantidade de droga e arma na residência dele. Nós é, realizamos a operação junto com a equipe tático móvel e deslocamos ao local e localizamos essa grande quantidade de droga, uma arma de fogo calibre 12. O homem que se apresentou como dono da pasta base de crack tem 41 anos. É a primeira passagem dele por tráfico de drogas, mas o suspeito acumula outros 22 registros policiais, principalmente por agressão e ameaça. Na residência deste homem também foi apreendida uma motocicleta que, segundo os policiais militares, foi furtada em dezembro do ano passado no bairro Vila Bretas. Mas a motocicleta foi localizada aqui. A princípio foi furtada em dezembro. E localizado no quintal da casa. O suspeito foi conduzido à Delegacia Regional de Polícia Civil, no bairro de Lourdes. A Polícia Militar afirma que foi um grande prejuízo para o tráfico na região leste de Minas. A população é grande tem grande importância nesse trabalho da Polícia Militar. Sem a informação da população, nós não conseguimos fazer um trabalho mais eficaz. Então, nós conseguimos, aí, com essa informação, dar esse golpe duro que é. Grande, grande pancada grande aí no tráfico de drogas em Maladares.